O sorteio mensal de agosto é o mais valioso da história do canal. Serão mais de 100 mil reais em skins sorteadas para 16 vencedores diferentes. Uma M4A4 HAL Float 0.17 e todas as skins Marble Fade do CS. Butterfly, Karambit, M9, Talon, Baioneta e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, guys. É o seguinte, eu quero pegar 10 itens pra nova temporada lá da Face It do nosso clã. O clã do mês passado já premiou os devidos vencedores. Gugão, I Love You, Kiki, Juju, The Dylan, Neymar, Cavalo, Luscão, Joy, Houdini, Sense. Aí aqui que ganharam Face It Points. Cada 1000 Face It Points equivale a 1 dólar. Fael, Kiroshi, Degusta, Marciana, Ju, Campique, Geleinha, Yoplay, Vral e Luiz e Org do Churras. Esses daqui foram os vencedores. Ah, Saulo, como é que eu entro nesse clã seu? Tem aqui, ó, entre na hub do Saulo na Face It, dispute para ganhar skins, tem o link. Vamos lá, a gente vai em busca das premiações agora. Começando, o top item, eu sempre gosto de colocar uma Butterfly. Então já vamos colocar aqui a Butterfly Forest Diddy Pet e eu quero ganhar ela com 25 dólares. Só vamos. Já paga. Já paga. Já paga. Pagou não. Vamos em busca dessa Butterfly aqui. Bora. Lembrando aqui no csgo.net, se você quiser depositar, utilize o cupom PROFIT e você ganha 30% de bônus no seu depósito. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20! Tá ótimo! Gastamos 500 dólares, né? Mas ganhamos uma Butterfly de 650, tá valendo demais. E ela não tá disponível. Tem que ser Butterfly, né? Vou tentar outra. Então esse mês vamos de Scorched. 30 dólares. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 23, 24, 25, 26, 30. 30. Tá, é foda, porra. Vai ser M9 mesmo, velho. Essa M9 Rust Coat aqui eu acho bem legal. M9 Rust Coat é legal. Ou uma Freehand. Então o top item do mês vai ser um M9 Freehand. Por que não uma Baioneta Freehand pro segundo? Um, dois. Paca! Porra! E o terceiro, como é que ele fica? Uma Falcon Freehand. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Legal. Então, primeiro colocado M9 Freehand, segundo colocado Baioneta Freehand, terceiro colocado Falcon Freehand. E agora os próximos sete colocados, dá pra gente pegar quatro facas e três luvas. É, uma Shadow Freehand pro quarto colocado. E lembrando que no total são 20 premiados, sendo 10 skins e 10 recebem Face It Points que dá para trocar por skins. Cada 1000 Face It Points é 1 dólar e a gente tem 500 mil Face It Points para colocar de premiação. 500 mil Face It Points. Top 20 ganha prêmio. Pagou, legal.
Mano, a gente tá numa temática roxo, né? Esse pelo menos o top 5. A gente pegou a Falcon, aí abaixo da Falcon. Dá pra gente substituir o segundo lugar? O quarto lugar, que seria a Shadow. Dá pra gente jogar a Shadow pra quinto e pegar, por exemplo, essa Gucci. Gucci Freehand. Pra que são essas facas, Saulinho? São pro... Pá! Pro mês da Face It. A premiação da Face It esse mês. Tá, a gente já tem as 5. Então vamos fazer 5 facas e 5 luvas? Vai ficar legal? 5 facas freehand e 5 faixas. Girafa, uma arboreal, uma desert chameg, uma constrictor. Tá ligado? Uma duct tape. Eu acho legal. Vamos começar aqui na arboreal, então. 5 tentativas, paga. 4, 3, 2, pagou. Ué. Ah, me dá essa porra logo. Toma. Ué. Ah. Calma. Me exaltei. Ainda bem que tá numa luvinha, mas mesmo assim, mano, foi taxadão de 30 doll, pô. Fui logo na veteranona, né? Foi nessa daqui, que deve ser FT. Veterana não quer nem vir. Não pagou nada. Porra, irmão, vou dar um tiro numa Dragon Lore aqui, que todos os hippies do mundo eu já skipei. Vou dar um tiro numa Alp Dragon Lore aqui, pô. Troca essa luva, Saulo. Deixa eu voltar pra minha estratégia inicial, pô. É um monte de tiro picadinho, pô. Uma vez que a gente ripa com 33%... Aí, ó. Porra, esse aqui é a good. Essa é a good. Um monte de tiro pequeno. Essa é a good, pô. Nós fica indo com tirão sempre dá merda. Na moral... Na real, que se eu conseguir pegar todas, boa. Se eu conseguir pegar todas as skins que eu quero antes de chegar nos 2000, eu tô bem na good. Tem uma butterfly no Envy ainda que é profit também, Saulão. Verdade, só que essa butterfly eu acho que eu vou pegar de sorteio diário pra vocês. Eu vou trocar ela por alguma outra coisa e coloco no sorteio diário, tá ligado? Pô, pelo menos as facas não deu tanto trabalho assim, igual as luvas estão dando, né? Pelo menos as facas não deu tanto trabalho igual as luvas. E as luvas são mais baratas, então, porra. Você ainda deve estar no lucro, Saulinho? Ô, lucro... Mano, se passa, sabe por quê? Porque a M9 que nós pegou por 600 dólares, a gente viu que vale quase 5 mil reais. Então, tipo, você colocar na calculadora, ela tava bem mais barata do que ela realmente é. É que eu não tô usando a estratégia do skip ahead depois que a gente já tem um item, né? Considerando o cupom PROFIT, que dá 30% de bônus ainda, que eu... Aí. Não sei, velho. Teria que fazer os cálculos mesmo. Depois que a gente terminar de pegar, a gente faz os cálculos da porra toda e vê se a gente saiu no elas por elas, se a gente saiu um pouco no lucro, se a gente saiu um pouco no prejuízo. Sei! Ah. Pela rolada, vocês já sabem, né? Tá lá! Ah! Tá lá, guys. Pegamos já todas as facas. Vamos pegar as luvas todas. Depois dessa butterfly, a gente vai trocar por algum outro item pra gente fazer um sorteio diário. Todo dia tem um sorteio fortíssimo. Premiaçãozinha boa, hein? Conheço vários jogadores profissional que sabendo de uma premiaçãozinha dessa, viria jogar no clã, véio. É que nós não divulga muito o clã da Face It. É só aqui na live, no máximo um videozinho no YouTube. Se nós começar a espalhar pra todo mundo... Mano, a luvinha bugou aqui, eu só consigo sacar essa outra luva depois que essa daqui voltar. Hein? Eu vou ver qual que é essa hand wraps aqui e vou colocar o preço ali. Provavelmente ela vai vir field tested. A gente já consegue ter uma noção de como que é a field... Quanto custa uma field tested. 800... 620, 800 não, 627. E aí a outra,
a girafa, 79, provavelmente ela vai vir veterana de guerra mesmo. Ela tá 546. Então, depois a gente só solicita na hora que voltar a skin aqui mesmo, padrão. Então ficou M9 freehand em primeiro, baioneta freehand em segundo, Falcon, Gucci, faixas, adagas, arboreal, constritora, chemeg laranja e girafa. Temos uma premiação total, então, 12.340 mais $500. Isso dá R$2.900, R$15.300 praticamente. Então, guys, tá feito. Premiação de agosto, Face It, tá lá. No total, então, pegamos no CSGONET hoje R$12.340, mais essa Butterfly que Forester e Pet, Wellworn 6.200. Ela é vendida por 4.300, 4.200, 4.300. Vamos colocar aqui 4.300, foi vendida às vezes um pouco mais caro. Uns 4 mil e lá vai pedrar, 4.300. R$16.640. Porra, saímos 100 dolinho no Profit ainda. Considerando o cupom Profit, que dá 30% de bônus, a gente saiu com 30% mais $100. Mas ó, essa daqui é M9. Nossa. A baioneta. A Falcon. A Gut. A Shadow. Luva, a outra luva, e ainda tem mais duas luvas para nós retirar lá. CSGO.net, cupom PROFIT, dá-lhe!